Será? 1.000 cavalos? Muita coisa não. 1.000 cavalinhos no Fusca? Biturbo? Supercharger? V8? 2JZ? Começando mais um vídeo aqui no canal pra vocês, rapaziada. E estamos aqui com o Fuscão da Dani. Pra quem acompanha lá tudo que tá rolando lá, sabe que a Dani comprou um motor pra pôr no Fusca. E nós tá inventando sarna, nós tá falando pra ela, vamos turbinar, vamos fazer, né? Mas tá difícil ainda. Será que a gente consegue fazer a Dani pôr uma turbina nesse bicho aqui? Só pôr uma turbina, só pra fazer uma gracinha. Uma turbina só tá bom. Só uma, Dani. Dani, uma turbininha pequenininha. Vamos pôr, Dani. Galera, comenta aqui embaixo. Vocês acham que devia continuar com esse projeto no Fusca Turbo já ou não? Já tá com motor de Subaru, já é um motorzinho refrigerado a água. Mano, ia ser da hora se fizer assim. Botar só a turbininha só pra dar aquela pegada igual os Subarinhos já vem em fábrica, sabe? Né? Eric, particularmente, eu não sou muito fã de motor Subaru. Tá, eu não gosto muito desses motores aqui. Eu, Eric, não tô dizendo que não presta, tô dizendo que eu não sou muito fã. Mas um projetinho desse aqui merecia fazer um kitzinho básico aqui, mano, bem levinho. Enche o saco da Dani lá, galera, vai lá no Instagram, fala pra ela pra nós colocar um kit turbo nesse carrinho aqui, que ainda tá tempo. E mesmo que nós pôr no lugar depois do motor, depois dá pra fazer. Fazer os coletorzinhos bonitinhos, colocar uma turbininha bem da hora. Mano, ia ficar massa, hein? Botar aí, sei lá, eu seus 180 cavalinhos. É, 150, 180 cavalinhos, só pra fazer uma graça. Esse motor original tem quanto? 100. Eu não lembro. Mas é um 100 cavalos máximo, né? É 1.6, né? É, mas uns 50 cavalinhos aí tava bom. Só pra ter o turbinho ali. Só pra dizer que tem. Mas é isso, rapaziada. O vídeo agora vocês vão acompanhar um pouquinho da montagem do motor aqui no Fusca. Não é tão difícil de adaptar o motor em si. Mas o supérfluo que é mais chatinho depois. Porque o motor, a gente já compra a flange, ó. Vocês podem ver aí, ó. É uma flange que já vem para prender no câmbio do Fusca e para prender no motor da Subaru. Depois vem o cárter ali, ó, do óleo do motor, também já com um espaço certo pro Fusca ali, já vem pronto. Esse aqui é o da Adapt Brasil, né? É. Olha lá, Adapt Brasil. Já vem essa parte praticamente já plug and play. Ele vem o pescador tudo junto? Não vem o pescador. Não vem o pescador. Trabalho para nós então, né? Eu tenho que fazer o pescador. Não, do pneu. Ah, isso aqui é original, isso aqui não. Não sei. Defletorzinho? Tem dois defletorzinhos? Pode ser que use, né? Vamos ver como é que é o original. Talvez dê certo. Ele só diminua ou... Não sei como é que é o original ali. Depois a gente compara no vídeo aí. Pra vocês verem a diferença do cárter do que tal e vai pro Fusca. Enfim, o restante aqui, o Gustavo vai dar um trato. Já algumas coisas ele já deu um trato em abraçadeiras, enfim. Vai trocar o filtro de combustível, lógico, né, gente? Vai pôr novo. Aqui a bomba de combustível também. Vai pôr, vai ter que fazer... Essas adaptações que vai ter que ser feita agora. Bomba de combustível, linha de combustível, radiador onde vai colocar, linha de água, de repente o turbo, né? Mas acompanha então esse projeto. O Gustavo vai começar a montar e eu vou filmar esse projeto pra vocês, a Dani. E vamos tentar fazer ela colocar um kit turbo, mano. O escape já veio de escape? Tem nada. Não veio ainda? Escape, tem nada? É, Dani. Você vai arrumar um problema pra sua vida, viu? E é isso. Aqui o Fuscão já tá sem motor, a Dani gravou pro canal dela isso daí. E agora a gente só vai começar a gravar toda essa parte de adaptação. E vamos ver quantos episódios ainda a gente vai conseguir fazer desse carro, porque eu não posso ficar segurando muito tempo, senão a gente vai enrolar muito para fazer os vídeos e eu preciso soltar para vocês entendendo o que tá acontecendo aí em tempo real, né? Então é isso, bora agilizar essa montagem, vai acompanhando aí. Conforme aparecendo as coisas, o Gustavo vai se interagindo com vocês aí, falando alguma coisa ou outra. E eu espero os comentários para ver o que a gente vai fazer nisso daí. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders. Like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck. Under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the
Thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the answer's out for me. That's when real anxiety can foggy all the stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the answer's inside for me. But let's be really real, anxiety can foggy all the stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck, can't stop, unplug. Feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. Galera, acho que adaptação é fácil, né? Só põe o motor da Subaru. Ó, o trabalho que teve ali, ó. O radiador, onde tá ali. Porque não dá pra... A Dani e o Elton não quer que corte o cofrinho, né? O chiqueirinho. Então tem que esmagar o radiador ali, mas deu certo. E agora vamos sair aqui. O Gustavo tem que achar um bagulho que... Não é isso que nós queria deixar. Mas se der... A gente vai achar, ele quer procurar uma curva lá, um negócio de, sei lá, de que tal que dá certo aqui, pra água ficar pra trás na direção do radiador lá. Então, vamos procurar essa peça pra cidade aí, ver se nós achamos. Only if I let it be, I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind, I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do, I do. Até agora você não queria, agora você quer, tá vendo, Dani? Ó, o lugar é mais ou menos aqui, que encaixa. Não, eu, minha ideia já é o seguinte: essa aqui é muito grande pra esse motor. Agora você imagina duas pequenininhas aqui, assim, igual as Porsche. Já é o escapamento. Nossa. Uma cada lado, uma menorzinha. A garagem tem que pôr a paraquedas, tem que fazer um buraco no chão pra os pés pra parar o carro. Então, ó, a nossa ideia, ó, vamos mostrar um pouquinho do projeto agora. Tá quase pronto, mecanicamente tá pronto. Gustavo soldou uma conexão, já colocou o radiador lá embaixo, escondidão lá. Ó. Aqui, ó. Dá pra ver aí? Aí, e colocou aí. Já fez um furo ali pra passar o chicote. Aqui vai passar o chicote com a borracha bonitinha. Esse furo aqui, ele vai virar o filtro de ar lá dentro. Por quê? Ele vira pra trás aqui o filtro. Tá vendo? E aí ele vai entrar dentro do chiqueirinho, a gente vai fazer um filtro esportivinho ali, dentro do chiqueirinho. Puxar tudo o ar lá de dentro, vai acabar o ar de dentro, ó. É bom porque tem bastante entrada de ar, ó, né? Olha só a ideia que nós já estávamos teve aqui. Eu tenho que esperar a Dani vir aqui pra nós convencer o Elton e ela vai pôr os turbos. Ah não, mas aí vai... Mas a ideia, ó, se a gente for turbinar, daqui vai sair dois canos, vira e volta pra fora aqui, ó. Imagina só, vai entrar lá dentro, aí vai sair dois canos lá e vai virar aqui e vai vir pras turbinas. Vai ficar do caramba, velho. Vai ficar uma Porschona, por quê? Geralmente as turbinas de Porsche ficam escondidas aqui embaixo, falando isso. Ó, imagina que o motor aqui, essa é a parte da frente do motor que vai ficar a parte de trás do Fusca, né, óbvio. Aqui embaixo, ó, cabe as duas turbinas, bem aqui, ó. A turbina é pequena, tá, gente? Não é essa aí, não, essa aí tá só amolando. Mas duas turbininhas minúsculas aqui, ó, tipo a dos Gol 1000, né? Sabe? Dos Golzinho 1000, dos Audi, acho que é até grande ainda. Mas vai turbininha... dar pra nós isso aí.
Mas você não gosta de dar trabalho? Ah, eu gosto. Vai começar a quebrar. O que a gente tá fazendo aqui? Gustavo tá fazendo só adaptação, modelando o motor do Subaru pro Fusca original. Do jeito que tá ficando, tá fácil a gente colocar o kit turbo. Porque o Gustavo já soldou as conexões AN aqui, ó. É que ele colocou pra não bater. Mas aqui já tá soldado a conexão AN. Parte de arrefecimento já foi eliminado. Várias coisas que não precisa usar. São coisas que incomodariam. Vai trocar toda a parte de correia dentada, tensor, vela nova, óleo novo, o motor é bom. Vai pôr um kit aí pra moer com o motor, mas só pra fazer uma graça. Mas, ó, fala aqui no pé da hora, duas turbininhas pequenas aqui, galera. O que vocês acham? Põe aí uns 400 gramas de pressão. Tá bom. Mas é um 0,3 cada turbininha, Gustavo? É. Deixar 0,3 somado? Nossa. Cara, vai ser aquele negócio assim, ó. Ela vai abandonar o Velocity. Vai largar o Velocity. E aí, Dani? Vamos terminar, Dani? Mas essa é a ideia do projeto. Não sei se a gente vai conseguir convencer eles a fazer agora, porque é um projeto que demora, né? Assim, o Gustavo tá a semana inteira fazendo aqui já. É muita adaptação, galera. Põe no Fusca, corta, põe radiador, vê posição de mangueira, muda mangote, volta mangote, solda tubo pra trás. Mano, não é só chegar e vir pendurando as coisas, entendeu? Como muita gente pensa. Tem a flange aqui, ó. O Gustavo teve que mexer na flange. Falam que é plug and play, mas no final da história não é plug and play. Sempre tem alguma coisa pra fazer. Vai manter o chicote, é o original do Subaru, que tava funcionando esse motor. Então, até o Gustavo gravou esses episódios, se o vídeo existir ainda. Né, Gustavo? Apareceu hoje. Apareceu o vídeo hoje? Aê, Juliano, mandou o vídeo pro Gustavo. Mas mandou pronto? Não. Ah, Juliano, não dá, né? É. Ele presumiu com o vídeo. Sumiu não, né? Demorou pra entregar o vídeo do Gustavo. Viu, Juliano? Você tá assistindo, eu sei. E aí, nem pra você mandar editado pro cara, velho. Mas pelo menos o Gustavo vai fazer o primeiro vídeo no canal dele, vai criar um canal aqui pra começar a fazer os projetos também maluco dele. Tem muita lasanha lá. É barco V8 que esse rapaz tem lá. Sabe algumas coisas de viu? Tá um dobro de tamanho disso aqui. Só tranqueira, né? Só tranqueira. Até ônibus de carnaval? Ônibus de carnaval. Vendeu? Vendeu. Não, mas aí depois eu vou postar pra vocês aí sobre esse projeto, vai ser legal, porque eu não gravei quando chegou, porque a ideia dele era outra nesse carro. E aí já mudou tudo de conversa, aí o motor dele já veio parar aqui. Aí vocês vão ver como que foi esse começo no canal dele lá, quando postar o vídeo de vocês. Mas é isso, então, teve que pedir embreagem da Kombi, que dá certo? Da Kombi Flex. Kombi Flex, com embreagem da Subaru, com, sei lá, miolo do... sei lá, é uma lambança que vai aí, que vai ficar muito bom. As peças, na verdade, a embreagem tá lá, o da Luke, original. Tá faltando a correia, não veio a parte de correia ainda, né? Não. Tá faltando a parte de correia dentada, tensor, vai pôr novo. Mas, mano, vai ficar do caramba esse fusquinho, vai ficar legal. Vai dar pra muito fielder, hein? Não, sossegado. Agora, deixa pros próximos episódios, né, que vocês vão acompanhar essa saga. E a hora que a Dani vir ver o projeto, daí nós vamos na goela dela. E aí, Dani, vamos fazer ou não vamos? O Elton liberou, o papai liberou. CD aí dela, vai acabar com mas o problema. Mas essa é a nossa ideia, é essa. É isso, já vai deixando um like, se inscreve no canal, se inscreve. E vamos arrumo, vamos, mano. Galera, vai encher o saco da Dani lá. Turbina o Fusca, turbina o Fusca, turbina o Fusca. Vamos fazer esse projetinho ficar igual a Porschinha. Duas turbininhas pequenas embaixo, fazer um projetinho insano. Então é isso. Tamo junto, valeu. Tchau, obrigado.